Jacarés, corujas, cobras, cachorro do mato, papagaio, araras, iguana e até porquinho da Índia. Essas são algumas espécies de animais silvestres que chegam todos os dias no Hospital Veterinário da Universidade Federal de Uberlândia. Foram apreendidos ou recolhidos na cidade e região do Triângulo Mineiro. Os bichos ficam no espaço separado que é o um setor de animais silvestres No local recebem todos os cuidados necessários. A estrutura tem dois consultórios, sala de cirurgia, laboratórios de pesquisa, sala de reunião para discussão de casos clínicos. o animal quando ele chega ele passa por uma triagem logicamente para a gente definir que tipo de atendimento é necessário naquele caso. Daí é encaminhado para o um entendimento atendimento clínico né, ambulatorial, é, nos casos de urgência e emergência, ele já é encaminhado diretamente para a sala de cirurgia, para o centro cirúrgico, para ou fazer uma oxigenoterapia, uma sedação, uma contenção de hemorragia. Por exemplo, uma fratura exposta com hemorragia um caso gravíssimo que tem que ser atendido urgentemente. Por ano, cerca de 1.500 bichos, nas mais diferentes condições, são levados ao local. Esses quatro filhotes de coruja chegaram há poucos dias e estão sadios. Essa jiboia está sendo tratada há um mês. Essa aqui é uma paciente que chegou desnutrida, desidratada, com, com a boca toda machucada, né, com feridas na boca. E a gente está fazendo o tratamento para tentar reabilitá-la. Cada animal tem uma dieta específica. Os alimentos são doados. O tempo de permanência no local, até que sejam soltos na natureza, é bem variado. Tem bicho que é medicado e já recebe alta. Outros permanecem por mais tempo, se recuperando de situações mais graves. Nós liberamos, demos alta por um lobo guará, que estava com a gente há dois anos. Mas ele teve que eh, passar por uma cirurgia de amputação de uma perna, a recuperação dele foi demorada. Então acontece isso: às vezes o animal precisa permanecer muito tempo internado para eh, definir o seu tratamento e para que esse tratamento tenha êxito. Para melhorar o atendimento, será construído o Centro de Triagem e Reabilitação de Animais Silvestres. A unidade será construída em uma área de 22 mil metros quadrados na zona rural de Uberlândia, às margens da BR 050, sentido Araguari. O terreno foi doado pelo município ao Instituto Estadual de Florestas e fica na antiga Ferube. Esse será o quinto cetras do estado e o primeiro no Triângulo Mineiro. O valor da construção ainda não foi estimado. A previsão do Instituto Estadual de Florestas é que o centro fique pronto em um ano e meio. Segundo a analista ambiental do IEF, o CETAS vai receber e realizar o atendimento veterinário, o manejo e a destinação dos animais apreendidos ou recolhidos pelos órgãos de fiscalização do Sistema Estadual de Meio Ambiente. Vai funcionar recebendo. Os animais silvestres vindos de apreensão, recolhimento e entrega voluntária. Então, ele vai ser um centro que, além de toda a ala hospitalar, quarentena, cirurgia, ele também vai ter os viveiros para a gente reabilitar os animais e devolver os que estão aptos à natureza. Pelo terreno que a gente tem, pela estrutura, pelo termo de referência, às plantas, a gente vai conseguir atender a demanda, né? A gente estima aí. 8 mil animais por ano. A construção do centro deve ser feita com recursos de um termo de ajustamento de conduta com empresas parceiras, Ministério Público Estadual e Federal. O IEF está finalizando o termo de referência às plantas. E a gente vai começar a ver os orçamentos para começar a construção da loja. Para o médico veterinário, que é coordenador do setor de animais silvestres da UFU, a construção dos cetras deve ajudar no trabalho e vai proporcionar maior atenção à fauna do cerrado. Não só vai nos ajudar, como vai favorecer em muito a conservação de várias dessas espécies que, como eu falei, estão ameaçadas de extinção. Porque uma das funções importantíssimas de um cetras é, é a preservação daquela, daquela, daquele patrimônio genético, né, da, principalmente da nossa região, aqui do Cerrado.